Parece que podem acabar as nossas teorias, pois foi compartilhada uma breve gameplay, entre aspas, mostrando o funcionamento do Razor Bloom Shell, o gadget especial da Thorn, que está chegando em dezembro ao jogo com um novo tipo de armadilha. Além do mais, a gente vai falar um pouco de alguns acontecimentos dessa semana. Mas antes de qualquer coisa, deixa o seu like aí embaixo para ajudar o canal e aumentar o alcance deste vídeo também, viu? E agora sim, sem muita enrolação, vamos pro vídeo de hoje que tá muito maneiro. Bom galera, as primeiras novidades desse vídeo não vão ser nem de perto boas. Isso porque nessa semana nós fomos surpreendidos com a notícia de que o Kickstar, caster da Liga Norte-Americana de Rainbow Six, faleceu. Pra quem conhece a história dele, sabe que ele começou como um jogador profissional no lançamento do jogo em 2015 e chegou até a atuar como coach de uma equipe depois. E era atualmente caster e um dos maiores streamers de R6 do mundo, sem contar que ele era uma referência absurda de boa skill e carisma. Eu, por exemplo, não consigo esquecer da atenção que ele dava pra todo mundo quando ele veio aqui pro Brasil, na Pro League de São Paulo. Infelizmente, o Interror, seu parceiro de narração, compartilhou uma nota no seu perfil com os familiares do Kicks explicando a situação e comentando que na última segunda-feira ele veio a falecer após um triste acidente automotivo. Claro que muitos detalhes não foram divulgados e nem precisam ser, só espero que Deus conforte o coração dos familiares e amigos do Kicks. Lembrando que para quem quiser, sei lá, ajudar de alguma forma, o Kicks ele tem um amuleto dentro do jogo que pode ser adquirido pela Twitch. Eu não sei se a Ubisoft vai prestar alguma homenagem além da carta que eles postaram no perfil de esportes deles, mas por a gente acho que seria legal para ajudar a família com gastos de funeral e coisas do tipo. Ainda nessa vibe bem triste de vídeo, o perfil R6 Leaks, que era responsável em vazar diversas novidades do jogo, comentou em privado comigo que ele não vai mais vazar nada. Ele fez alguns tweets ontem comentando a respeito da Thorn e explicando que um dos membros da equipe que cobriam os vazamentos faleceu nos últimos meses devido a complicações da Covid. E isso abalou bastante ele e a equipe de vazamentos, e esse vazamento dessa semana, de acordo com ele, será o último que o perfil apresentará, e eles só soltaram essa novidade mesmo porque eles já deviam ter soltado há muitos meses. Então eles só soltaram essa última bomba e acabou. Meus pêsames a todos que perderam alguém por Covid ou algo parecido, e espero que Deus conforte o coração de cada um de vocês, viu? Mas ó, vamos falar de coisa boa, vamos sair um pouco dessa vibe pesada. Nesse vazamento do R6 Leaks aparece um GIF de um dos explosivos do The Division 2. Eles estão fazendo referência ao gadget da Thorn da mesma forma que eles fizeram no começo do ano com esse GIF, que antecipou o funcionamento dos drones explosivos do Flores também. A informação que a gente tinha até agora era que o gadget da Thorn se chamava Razor Bloom Shell, que é um gadget ativado por proximidade arremessável, que pode ser aplicado em paredes e tetos. E quando o atacante acionasse o sensor do gadget, a armadilha explodiria em muitos projéteis de alta velocidade. De primeiro momento, imagino que muitos de vocês, assim como eu, não pegaram muito bem a ideia de como isso funcionaria bem na prática. Mas agora com esse GIF compartilhado pelo R6 Leaks, essas armadilhas devem ser parecidas com essa granada apelidada no The Division 2 de Shrapnel Trap. Ela funciona da seguinte maneira: você posiciona essa granada como se fosse uma mina de proximidade, e quando algum adversário ativa o sensor dela, ela tem um tempinho até explodir, e quando isso acontecer, ela ativa várias granadas pequenas naquela área, então ela explode e joga várias pequenas mini granadas. Que claro, se o atacante pisar, é morte na certa. No Siege, assim como eles fizeram com os rateiros do Flores, eles devem balancear de uma forma menos OP pro meta do jogo. Mas é basicamente isso daí o gadget da Thorn, um Capcan 2.0 muito mais forte. E por que que a Thorn será interessante? Operadores de trap que causam dano direto, como o Capcan, eles são muito úteis porque já vão miando o adversário até ele chegar no bomb site. E se os adversários não dronarem bem, esse tipo de gadget é irritante de se jogar contra. E como a maioria dos jogadores não curtem dronar, esse tipo de operador se sobressai muito bem em rankings mais altos, principalmente. Inclusive, até nos gráficos da própria Ubisoft dá pra ver lá a Frost e o Capcan no mesmo patamar que operadores mais famosos, como o Amai e Maestro, por exemplo, justamente por esse fator da dronagem. Enfim, a Thorn também deve trazer mais uma nova arma para defesa, um rifle de assalto pelo que vem se falado, e se ela for bem balanceada, talvez substitua operadores como Vigil e até a Meluse no trabalho de Lurker, hein? Você começaria a usar ela? Comenta aí abaixo que a sua opinião é muito importante para mim, viu? E também eu quero ir sabendo o que vocês estão achando da operadora. Além disso, comentem também se vocês compraram a coleção do Doctor's Curse ou não. Pra quem não sabe, o evento de Halloween desse ano traz de volta o Doctor's Curse, evento de 2019 com um pega-pega meio sangrento entre ataque e defesa. O evento já tá disponível e dessa vez algumas skins novas chegaram junto, incluindo uma nova tonalidade nos acessórios de mira que graças a Deus a gente já conseguiu em live.
Nessa temporada nós, criadores de conteúdo aqui do Brasil, não recebemos essa coleção, infelizmente. Então eu decidi comprar ela parcialmente com a credibilidade que eu tinha guardada na conta. Eu tava com um pouco mais de 350 mil guardados, mas a coleção completa custava 562 mil. Então mesmo com toda essa credibilidade, ainda faltam 16 itens pra gente fechar toda a coleção do evento. E eu tô determinado a juntar 70 mil de credibilidade até o dia 2, que é quando acaba o evento pra gente adquirir o resto dos itens, sem necessitar de tantos créditos R6 assim. Será que vai dar certo? Enfim, comparece lá na Twitch com a gente pra descobrir, que a gente tá fazendo live de todos os dias, de segunda a sexta, a partir das 10 horas da manhã, no horário de Brasília. E agora a gente tá como com essa meta? Focadíssimo! Confere aí a descrição pra acessar direto o canal com o link de acesso, viu? Passa lá que eu tô te esperando. E por enquanto é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, mas se gostou desse vídeo, não se esqueça, por favor, de compartilhar com seus amigos para me ajudar no feedback positivo, tá certo? Eu me chamo Gabriel Cerqueira e esse foi mais um vídeo do canal GSGamer pra vocês. Espero muito poder contar com a sua presença no meu próximo vídeo e até mais, galera.